Temos paciência. Dom Vita Sabar. Mesmo quando o jogo não estava contra a gente. Dia bom para Taringante da Gundita. Continuamos equilibrados. Dom Vita Silvano de Taringante. É, eu acho que fomos premiados com o gol. Dom Vita da parte do Gundogando Michelal. Luta pela entrega. Dari Vita Goelo, Vita Cruzahari da Longa Pangano. Do planejamento. Dari Planin Vita Sudabiquim. Porque esse grupo merece. Dom Grupo Ni. Pantas da parte que manda ali. É um grupo que trabalha muito. Não, um grupo ali, crede atrás. E a gente hoje fez por merecer. Não, ali, que está pequeno, não, Pantas que está da parte. No final do jogo, eles conseguiram cruzar algumas bolas na nossa área. A da Brapa, Calito, precisa me estancar a bola de Dalão, quatro penal que está. Um ataque muito pesado. O Merencal, Cunhaia, e tu, como é que ele está no bagulho? Muito forte. E tu, que guardando esse ar, jogar como aí. Mas a gente hoje esteve bem seguro. Está bem, que está ali, que está ali.